Concentração, concentração, olha a tonalidade. Eu vou embora. Como assim? Emerson, desse jeito não dá. Eu não vou dar mais aula para Giovana. A minha formação é clássica, ela não gosta desse tipo de música. Josi, me desculpa. Não, Desculpa. não tem jeito, não Me dá, desculpa. não, não. Não. Você aqui? Bom dia, vim fazer o cabelo da sua filha. Entra. No, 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 ladies and gentlemen. Coração na mão, eu saio na pista, vou na contramão. Eles vão ficar loucos quando eu chegar com rebolado. Eles vão pirar quando me ver sentar. Ratatatata. Vou deixar eles bolados. Ferver o bumbum vai bater quando grave bater. A novinha não para, rebola, rebola até o chão. Quando grave bater, vai tremer. Quando grave bater, vai tremer. Quando grave bater, vai tremer. Ela desce, quero rebolar. Papai não deixa, não, não. Quero rebolar. Papai não deixa, não, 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 não. Vou dar um perdido coração na mão. Saio na pista, vou na contramão. Eles vão ficar loucos quando eu chegar com rebolado. Eles vão pirar quando me ver sentar. Ratatatata. Vou deixar eles bolados com meu rebolado. Vou deixar eles bolados com meu rebolado. O suor vai descer, o sangue vai ferver. O bumbum vai bater quando grave bater. A novinha não para, rebola, rebola até o chão. Quando grave bater, vai tremer. Quando grave bater, vai tremer. Quando grave bater, vai tremer. Ela desce. Quando grave bater, vai tremer. Quando grave bater, vai tremer. Quando grave bater, vai tremer. Ela desce. Não.